Salvador agora, o Alan Dantas está aqui com a gente para falar sobre o estado de saúde de José Sarney, que caiu e precisou ser hospitalizado, né, Alan? Bom dia para você. Bruno, muito bom dia para você, todo mundo que está acompanhando a gente. Pois é, o ex-presidente José Sarney, de 93 anos, ele passa hoje por novos exames, depois de ser internado em um hospital de São Luís, no Maranhão. A filha dele, a deputada federal Rosiana Sarney, afirmou que, pela internet, ela afirmou que o político tem quadro de saúde estável após sofrer uma queda ontem dentro de casa. A gente tem um trecho ela falando, vamos ouvir. Levamos um susto muito grande. Meu pai tropeçou, caiu, enfim, aí levamos para o hospital, mas graças a Deus os exames já concluíram e ele está muito bem. E se Deus quiser, vai ficar bom logo, logo. Nós ainda não temos detalhes sobre a previsão de alta médica. O ex-presidente ainda será acompanhado, como eu disse no início, por uma bateria de novos exames. A gente vai acompanhando, claro, para ter notícias do estado de saúde do ex-presidente José Sarney. Bruna.